da última vez que saí da lâmpada. Isto era tudo em areia. E agora? É gelo! Estás só, chegou ao fim. Eu não quero continuar a ser ladrão. Eu tenho todo o direito a ser dona do meu destino. É hora de mudar para sempre. Entre as estrelas e o luar. Mais à minha espera por esse mundo fora. Eu fui feito para viver aventuras. Um dia a lâmpada mágica será minha e todos vão rastejar aos meus pés.